Separar comigo o pedido da Camille. Caderno Smart. Preto. Um, dois, três, quatro, cinco, seis lápis pretos. Gente, como que eu vou pegar? Estojo Kipling preto. Uma, duas canetas apagáveis pretas. Bloquinho de post-it da Tilibra preto. Tesoura Acrilex preta. Caderninho da West Village preto. Um brinde pra ela. Mentira.